Meu tio, faz pouco tempo que perdi meu pai. Meu tio está sendo uma das pessoas que mais me ajudou. Ele é uma criatura cheia de vida. Acho que todos os meninos do mundo queriam um tio que toca rock and roll na televisão. Acho que ele acordava fazendo um roteiro do que ele ia aprontar naquele dia, né? Andando nas ruas do centro, cruzando o viaduto do chá. Eis que me vejo cercado, trombadinhas querendo. Era punk porque não tinha outro nome para dar para coisa, entendeu? Mas era foda. Aqui tô.